Um dos principais problemas de nós mulheres que estamos super sobrecarregadas é o desânimo. Muitas vezes nós nos vemos muito desanimadas, seja porque a gente está com muito sobrecarregada, seja porque a gente abriu mão de muita coisa na nossa vida e a gente está vivendo uma vida que a gente não enxerga ali, sabe? Um dia a dia que a gente olha e fala: nossa, eu não estou satisfeita com isso. Como que a gente faz para vencer esse desânimo? Muitas vezes você quer sair do lugar e fazer diferente. Só que tá rolando um desânimo muito grande e você acaba realmente vendo as oportunidades, a sua vida, né, escorrendo pelas suas mãos, porque você já acorda de manhã cansada, desanimada, sem entender. Você toma até um café em dobro, mas parece que isso não resolve. Então preste bastante atenção nesse vídeo, porque nada acontece por acaso e certamente tem alguma coisa aqui que vai ajudar a transformar a sua vida. Eu peço para você só aqui, se ainda não é inscrita no canal, que se inscreva, que ative o sininho se você já é inscrito e não ativou, e que divulgue esse vídeo e esse canal, porque quando a gente passa para frente o que nos ajuda, a gente também tá trazendo uma energia muito boa pra gente, tá bom? E se você por acaso ainda não me conhece, eu sou Flávia Mariano, eu sou coach, eu sou mentora de mulheres e eu criei o programa chamado Mulher Fênix, para que você tenha o quê? Autoconfiança, amor próprio, autoestima e muita abundância na sua vida. Você merece tudo isso e vai conseguir. Bom, mas para você conseguir tudo isso, você precisa vencer esse desânimo que parece que está dominando a sua existência. Bom, eu já passei por isso também. Eu queria contar para você que há muito tempo atrás, quando realmente eu perdi completamente o controle da minha vida, no sentido de, né, abandonei a minha vida para ir morar na cidade do meu marido, eu abandonei a minha verdade. Essa que foi a grande questão que realmente fez eu ficar com que eu ficasse desanimada para tudo. Né? E isso, gente, independe se você tá ganhando rios de dinheiro ou se você tá desempregada, se você tem cinco filhos, se você tem um, se você tá casada, se você foi traída, se você não foi traída. A grande questão é que tá dentro de você. Quando você não está vivendo a sua verdade, quando você está vivendo uma vida onde você sabe que o que tá ali não é o que você realmente gostaria de estar fazendo, de estar vivendo, você é consumida por esse desânimo. É quase que uma maneira de algo dentro de você dizer assim: ei, para, para, chega, vamos fazer diferente, porque não adianta a gente continuar fazendo, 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 correndo, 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 porque a gente não vai chegar aonde a gente quer chegar, né? A gente entra num piloto automático, tanto de fazer as coisas para os outros, como num piloto automático de desistir dos nossos reais desejos por não acreditar que a gente vai conseguir chegar lá. Então, o desânimo, para mim, né, na minha maneira de ver e na maneira que eu trabalho com as pessoas que me seguem, o desânimo é uma maneira do seu corpo, né, da sua mente dizer para você: não estamos no caminho certo, não estamos caminhando para onde a gente deveria ir, não estamos vivendo a nossa verdade, seja num grande projeto ou no dia a dia. Nós estamos fazendo o que nós não queremos. Vamos parar por aí, né? Claro que o desânimo, o cansaço, pode ser realmente cansaço, pode ser algo que você tem que cuidar da sua saúde, mas a gente está aqui falando do desânimo. E nós mulheres em especial, nós temos essa capacidade boa, né? Mas que por outro lado também nos prejudica. De quê? Eu posso fazer tudo por todo mundo, dá tempo de eu fazer por todo mundo, dá tempo de eu fazer pelo meu filho, dá tempo de eu fazer pela minha família, dá tempo de eu fazer pelo meu marido, dá tempo de fazer. E não dá. E a gente vai desanimando porque pelo meio do caminho, a gente vai tendo, no meio do caminho, que eu digo, é o próprio dia, tá? A gente vai tendo que ali abrir mão das nossas reais vontades, reais desejos para ir, né, fazendo o que funciona para os outros. Ainda mais quando a gente está falando de mulheres que têm filhos, né? A gente sabe que quando você tem filho, tem algumas ocupações, algumas mudanças que você tem que fazer na sua vida que não tem jeito, não tem muita escolha, né? Às vezes você é casada, você tem que abrir mão de uma coisa aqui, de outra ali. E o que acontece é que quando a gente vê, a gente está vivendo uma vida que não é o que a gente queria. A gente está seguindo um dia a dia, seguindo um roteiro do dia que não era nada do que a gente queria estar vivendo. E aí rola um desânimo. E aí realmente o desânimo toma conta. Então, o que eu queria que você ficasse presente hoje, que você começasse realmente a refletir, eu estou desanimada por quê?
Não adianta eu querer levantar de manhã e falar: ah, eu darei conta de tudo que eu tenho para fazer, eu sou poderosa, eu sou bem resolvida, eu sou uma multitarefas. Não adianta você fazer isso, porque dentro de você tem algo dizendo: olha, a gente está dando conta de tudo, a gente só não está dando conta de uma coisa, do que a gente realmente quer para a gente, né? Então, olha para sua vida e pensa: por que que o meu dia me parece algo tão cansativo? Será que é cansativo de muita coisa ou cansativo de tanta coisa que eu tô fazendo e que eu não queria fazer? Você que me acompanha sabe que o meu principal objetivo é que você reflita, que você entenda, que você faça diferente, para que você realmente consiga fazer as transformações para chegar ao objetivo que você quer. Não adianta querer acabar com o desânimo tendo uma rotina que desanima a sua real vontade, a sua real vocação. Então reflita sobre isso, me conta aqui embaixo se esse vídeo fez sentido para você, se você gostou, se você realmente entende que isso é a fonte do seu desânimo. Porque, gente, quando eu tô indo, por mais que meu dia seja cansativo, por mais que eu tenha um milhão de coisas para fazer, quando eu realmente tô seguindo no que eu quero pra mim, o desânimo, ele até existe, mas é muito mais fácil passar por ele. A gente desanima quando a gente tropeça, mesmo indo em direção ao nosso objetivo. Porém, quando eu realmente estou indo em busca de algo que eu quero para mim, eu desanimo, eu me recomponho e eu sigo em frente. Então, eu espero que a partir de agora você consiga olhar de uma maneira diferente para o desânimo, né? E não tomar um suplemento, tomar uma vitamina, para quê? Para continuar fazendo mais um monte de coisa que não é o que você realmente quer para sua vida? Vai ter um efeito agora, mas daqui a pouco o desânimo vem triplo, porque você vê que você caminhou mais um tantão, cheia de gás, cheia de energético. Mas no final das contas você caminhou, correu para chegar onde você não queria chegar. E aí dá mais desânimo ainda. Então eu reflito que na sua rotina tá desanimando, não pelo cansaço, mas pela verdade, né? Por um caminho. É quase que uma autodefesa de que você não deve para aquele lado, porque não é o lado que você realmente quer ir, tá bom? Então, agora olha aqui embaixo que tem link importante para você, se você estiver assistindo no YouTube. Um beijo enorme, lembre-se de se inscrever no canal, de ativar o sininho. Fique com Deus e tchau!